Oiê! Vamos agora fazer a atividade da página do livro de matemática, página 171, dividindo por 3. Questão 7. Veja como podemos calcular 15 dividido por 3. Lembra que no outro vídeo eu falei que esse sinal de dividir, que o sinal de dividir, ele pode ser representado com dois pontinhos ou com dois pontinhos e um tracinho no meio. Ou com esse sinal, que é quando a gente vai arrumar a operação, ou com essa barra aqui, que é muito utilizada em fração. Nós não utilizamos por enquanto, não. Então, veja como podemos calcular 15 dividido por 3 utilizando uma régua. Nós temos uma régua de 15 centímetros e dividimos ela de 3 em 3. Sai, Cindy. Então, contamos, ó, 3. Mais 3, mais 3, mais 3, mais 3. 15 dividido por 3. Vamos contar quantos bloquinhos fizemos? Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Então, 15 dividido por 3 igual a 5. Agora, utilizando uma régua, efetue as divisões. 6 dividido por 3. Então, você pode pegar uma régua e fazer essa divisão. Bom, tia Val precisava de uma régua para representar aqui. Eu não tô com a régua aqui. Para não rabiscar o meu livro, eu utilizei um caderno, fazendo de conta que cada linha era 1 centímetro. Vamos ver? Olha aqui. Agora, utilizando uma régua, efetue as divisões. Então, vamos lá. 6 dividido por 3. Então, eu venho, ó, 3, 3. Eu fiz quantos grupos? 2. Então, 6 dividido por 3 igual a 2. Agora, 9 dividido por 3. Vou fazer do mesmo jeito, com tipo uns arcos e uns arcos dividindo por 3. Então, ó. 3, dou um pulinho por 3, ó. Pulinho por mais 3. 1, 2, 3. Pulinho mais 3. Então, 9 dividido por 3 dá quanto? 1, 2, 3. 9 dividido por 3 dá 3. Agora, a letra C. A letra C foi 18 dividido por 3. Eu vou fazer os pulinhos. E eu esqueci, comecei fazendo o pulinho para baixo, né? Mas tudo bem, dá na mesma. Então vamos lá. De 3 em 3. Então, 1, 2, 3. Eu vou pular até aqui. Mais 3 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 até aqui. 18 dividido por 3. Vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu dei 6 pulinhos. Agora, 21. Eu vou ter que levantar mais o caderno. 21 dividido por 3. Então, eu fiz, ó, até 21. E vamos lá, os pulinhos. Pulei por 3, pulei por 3, pulei por 3. Ó, se você contar, ó, 3 espaços. 3 espaços, 3 espaços. Pulando sempre de 3 em 3 espaços. Se você precisar, você conta, ó. 1, 2, 3, pula aqui. 1, 2, 3, pula aqui. Então, 21 dividido por 3 deu 1 pulinho, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 21 dividido por 3 deu 7 pulinhos. Agora, a letra E, 24 dividido por 3. Então, eu fiz uma reta e numerei até o número 24. Dividido por 3, eu vou pular de 3 em 3 espaços. Então, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 6 mais 3, 9. 9 mais 3, 12. 12 mais 3, 15. 15 mais 3, 18. 18 mais 3, 21. 21 mais 3, 24. Então, 24 dividido por 3 deu quantos pulinhos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 24 dividido por 3 deu 8 pulinhos. Agora o último.
12 dividido por 3, a mesma coisa, ó. 0 mais 3, 3, 3 mais 3, 6, 6 mais 3, 9, 9 mais 3, 12. 12 dividido por 3 igual a 1, 2, 3, 4. Agora, questão 8. Samuel vai repartir igualmente as 18 figurinhas abaixo entre seus três sobrinhos. Ajude Samuel nessa divisão contornando as figurinhas. Depois, complete a frase e determine quantas figurinhas cada sobrinho vai receber. Aqui. Lembra que você já fez a divisão por 3? Então, olha, quanto é que deu? Vamos só confirmar aqui nos desenhos, ó. Ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Eu já fiz o círculo de 6 em 6, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 para um. 1, 2, 3, 4, 5, 6 para outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6 para outro sobrinho. Então, vamos ver. 18, as 18 figurinhas foram divididas em três partes iguais. Assim, cada um dos sobrinhos ficou com a terça parte. O que que é isso? É um terço. Mas isso a gente ainda não vai mexer com isso aqui ainda não. De acordo com essa situação, para obter a terça parte de uma quantidade, basta dividi-la por 3. Lembra que eu falei do sinal que é o tracinho lá em cima? Esse tracinho é isso aqui. 1 dividido por 3. No caso, o inteiro dele foi 18. Então, 18 dividido por 3. Ele tinha ao todo 18 figurinhas, dividiu por 3. Aguardo as atividades de vocês, as fotos. Façam a atividade com carinho. Organize o seu cantinho de estudo. Pegue todo o material que você vai precisar antes de você começar a responder a atividade. Eu acredito no potencial de vocês e aguardo as fotinhas. Até lá!